Praça João Martins, bairro Paripe, subúrbio ferroviário de Salvador. Essa é uma obra da Prefeitura Municipal de Salvador. Será que essa empresa tem licitação? Nem farda tem. Será que é uma obra licitada mesmo? Deixa dúvidas, né? Nem farda tem a empresa. Mas é o que vem acontecendo em Salvador, Bahia. Aqui é Luiz Lima, com o espaço hashtag Pobre é Isso, Pobre com 2E, no canal da Construção, Construindo com Você, e na página Luiz Lima. Tenha certeza, o eleitor tem o direito de saber. Você, das autoridades públicas, tem o dever e a obrigação de, no exercício da sua função, prestar contas ao povo pagador dos seus altíssimos impostos para manter o conforto político de todo o Brasil, não só de Salvador, mas manter o conforto dos super e mega salários que o político vem recebendo no Brasil. E o povo vivendo com um salário mínimo e os políticos dizendo que isso é suficiente para a sobrevivência. Um salário mínimo. Por que vocês, políticos, 43 vereadores, não sobrevivem com um salário mínimo? Por que o prefeito de Salvador não sobrevive com um salário mínimo? Essa é a grande pergunta. Por que os filhinhos de vocês não usufruem da educação pública? Esse é um grande questionamento que fica aí. Cadê a resposta das autoridades públicas? Eu estou aguardando, como sempre. Só faço aguardar, porque responder que é bom, as autoridades públicas de Salvador estão deixando muito a desejar. Muito a desejar mesmo. Quero ver quando é que o prefeito, os vereadores vão usufruir da saúde pública em Salvador, na Bahia. Será que vai? Da educação pública? Será que vai? Não, meu amor. O filhinho de vereador não é atendido em UPA, nem em posto PSF, não. Por isso que a saúde é tão péssima e tem descaso. É por isso. Filho de político não usa saúde pública. Tudo é particular. A educação é a mesma coisa. É um retrocesso que vem fazendo com os professores, né? Porque filho de político não estuda em escola pública. Quando passar a estudar, quando a população começar a questionar esses direitos, alguma coisa vai mudar, com certeza. E hoje a educação pública está a desejar, tanto na rede estadual quanto na rede municipal. Isso é Salvador, Bahia, Brasil.